Estamos dando continuidade né, aos atendimentos que já eram realizados anteriormente. E hoje nós temos a profissional a doutora Francine, que veio para atender a nossa demanda da psiquiatria. Bom, e quantos atendimentos foram realizados hoje? Hoje ela vai atender cerca de 40 pessoas. Lembrando que esse atendimento hoje está sendo realizado em parceria com o consórcio. Né? Nós solicitamos o profissional na rede. E eles atendem o nosso pedido e trazem o profissional até o município. O município conta com o recebimento aí de vários profissionais aqui para atender a nossa população, né, secretário? Isso, nós somos assistidos hoje pelo consórcio, né? é uma parceria que nós já temos. E temos aqueles profissionais que são credenciados aqui no nosso município. E é importante a gente sempre mencionar o cuidado que a Secretaria de Saúde tem justamente com essas especialidades, que o município de Alto Garças não possui profissional para atender esses profissionais vindos de fora. Isso. A preocupação é que nós consigamos atender o maior número de pessoas possíveis dentro do nosso município, né? diminuindo assim a exposição à estrada, até mesmo muita dificuldade que as pessoas têm de acesso a esse profissional. Então hoje nós conseguimos trazer para o nosso município a especialidade de psiquiatria, ortopedia, gastroenterologia, cardiologista estarão vindo também, né? Agora que nós terceirizamos o atendimento do pronto atendimento, eh, estamos contando com o ginecologista obstetra que farão as consultas eh, mensais já iniciam esse mês. É também ortopedista lá pela, pelo Instituto. Outras demandas que terão início ainda esse mês.